Tamo com o pilhado aí que foi assaltado essa semana. Sério? Sério, ontem. Fala, rapaziada, do Jeito da Resenha. Já tamo no ar, já tamo ao vivo. E ó, hoje com o professor, como o Vamp tava chamando aqui, o Ney Franco. Tá no estilo garotão, né, Vamp? Opa, baba com vazio, cordãozinho. Eu agradeço o convite de vocês. Né? Prazer é todo nosso. Aí, professor, tamo junto. Bacana, brigadão mesmo. Nada, o prazer é todo nosso. E vem cá, o Vamp já tava aqui nos bastidores, né, Ney? Ah, pilhado, você defende os estrangeiros. Ah, pilhado, e agora? Já tava querendo criar tumulto. Não, não é criar tumulto. Eu acho que as oportunidades tem que dar para todo mundo. Por exemplo, eu sou um ex-atleta que com 17 anos para 18 eu fui vendido pro PSV em Dover da Holanda. A minha base completei no Vitória e depois eu fui vendido pro PSV, fiquei 3 anos e meio. Um ano na Inter de Milão, 8 meses no Paris Saint-Germain, um ano no Mundo Árabe. Fui também. E quando você vai é porque você tem que fazer alguma coisa diferente. Né? Eu acho que principalmente a gente brasileiro, quando o atleta, o treinador brasileiro é contratado lá fora, é porque tem que ser diferente. É o país que tem 5 títulos mundiais, tudo. Eu não sou contra estrangeiro, não. Adoro as entrevistas do Abel. O que o Vojvoda fez agora no Fortaleza, muito bom também. O Jesus acrescentou algo. Mas dizer assim que a revolução veio agora e virou uma... é moda. É moda que o Corinthians está procurando um treinador estrangeiro, tudo. Mas que vem e faça a diferença. Professor, diante desse... dessa abertura bonita do Vamp, o treinador brasileiro, ele fica puto, às vezes, com essa valorização excessiva dos estrangeiros? Cara, deixa eu te falar. É muito bom para mim ouvir esse depoimento do Vampeta, porque a gente tá falando de um jogador que ele tem uma experiência internacional, ele teve uma formação no Vitória, num clube brasileiro, uma formação boa, o Vitória sempre se destacou na base e praticamente fechou a formação depois na Europa, que você foi muito cedo para lá. E campeão do mundo pela seleção, né? Então, a gente está escutando um ex-atleta, e continua ainda no meio esportivo, que tem essa experiência internacional e trabalhou com muitos treinadores estrangeiros. Né? Então, eu escutar um depoimento desse, eu fico satisfeito porque o Vampeta teve experiência com grandes treinadores brasileiros também, né? E sabe que em alguns momentos, né, isso é uma bola de neve. É, na realidade, sai todo mundo copiando todo mundo, né? Em relação ao treinador estrangeiro, eu acho interessante o mercado aberto, eu não sou contra isso, né? Mas eu acho que está tendo um certo exagero, né? E dentro desse exagero, eu acho que estão colocando os treinadores brasileiros numa situação muito complicada, de bons treinadores que a gente tem. E o que dói pra gente como treinador é que, de repente, vamos pegar só um exemplo, você pega o Cuca, o trabalho que o Cuca fez ano passado no Atlético, no Campeonato Brasileiro, que foi campeão merecidamente. O Cuca fez um ano anterior no Santos, né, chegar a uma final de Copa Libertadores. Quando é um treinador brasileiro que faz esse tipo de trabalho, é colocado, né, deposita tudo só em cima da qualidade dos atletas. Que na realidade é certo, cara. Na realidade, quem ganha jogo é o atleta. Mas você precisa de alguém para organizar isso, e esse cabeça para organizar é o treinador. Então, quando o brasileiro faz esse tipo de trabalho, assim, os elogios eles vão muito para o atleta. Agora, quando é um treinador estrangeiro, aí se desenvolveu, né, uma paranoia na parte tática, porque aí começa a interpretar o jogo do cara, que é na parte tática, porque fez aquilo, e deixa em segundo plano o trabalho do jogador. Então, eu acho que é só isso que está acontecendo, está passando do ponto isso, entendeu? Né? Mas, como, em relação ao treinador, o futebol brasileiro era uma máquina de moer treinador, independente se ele é estrangeiro ou brasileiro. Uma máquina de quê? De moer treinador. De destruir a carreira. Nós vamos agora 6 rodadas de campeonatos regionais, nós temos 6 hoje, o Mancini. 5 treinadores da primeira divisão. A gente está gravando hoje, o Mancini acabou de ser dispensado do Grêmio. Fez um trabalho espetacular. Jair Ventura, o Anderson, ontem, o que o Anderson fez no Botafogo ano passado, campeão. Aí me vem uma empresa nova agora e fala que é uma cultura diferente, quer trazer um treinador com métodos diferentes. Isso tudo é reflexo de ter colocado os treinadores brasileiros muito em baixa. Agora, assim como veio o Jesus, que eu acho que fez um baita de um trabalho no Flamengo, mostrou alguma coisa diferente, no momento que o futebol brasileiro
estava exagerando, só jogar com dois extremos que marca o tempo todo. Ele veio, botou dois atacantes por dentro, o time sobrou com o talento dos jogadores aliado à qualidade tática dele. O Abel fazendo um trabalho bom no Palmeiras também. Ninguém é campeão da Libertadores 2 anos consecutivos, né? Só em cima do talento do jogador. Tem uma organização. Mas quantos treinadores estrangeiros já passaram por aqui também e que não deram certo, que foram embora e ninguém fala nada, entendeu? Então, eu acho que hoje, né, nós temos vários treinadores hoje com muita qualidade, praticamente estão no limbo por causa desse momento do futebol. Mas o que vai acontecer, eu acho, daqui a 2, 3 anos, nós vamos voltar de novo a perceber que o problema do futebol brasileiro não é treinador, é a estrutura, é a cultura. A essa pressão de troca de treinador, em alguns momentos eu até me coloco no lugar de um presidente de clube. Hoje um presidente do clube, ele tem grupo de WhatsApp, ele tem a internet, ele tem as mensagens, eles têm os comentários na internet e é muito pressão. Ué, né? O Duílio do Corinthians, pressão. Ele assumiu que foi pela pressão, que não tinha como segurar a pressão no Silvinho. Por exemplo, Asmar, o professor, eu vejo assim, ó, você pega uma equipe como o Flamengo, aí você discute um atleta agora que ele perdeu até a oportunidade de seleção. Ele foi convocado primeiro com o Gabigol, te deu a primeira oportunidade para o Pedro. O Pedro machuca. Depois o Thiago Cunha vai ganhando a posição e o Pedro é convocado para as Olimpíadas, não vai. O Thiago Cunha ganha, foi vendido, está no Atlético de Madrid. E aí se discute muito assim, mas o Pedro é porque tem o Gabigol, tem o Bruno Henrique e tem o Arrascaeta, o Everton Ribeiro. Onde é que vai encaixar o Pedro? Eu acho que aí eu falo, o Pedro só seria banco no Flamengo, porque se o Pedro e o Gabigol jogam no Corinthians, os dois seriam titular. Se joga no Palmeiras, os dois seriam titular. Sem dúvida. Aí eu falo, eu sempre brinco assim, né? Aí eu sempre brinco assim, 11 ruim pode jogar, 2 bons não pode. Se o Pedro estivesse no Corinthians e o Gabigol, os dois seriam banco no Corinthians? No Inter, no Grêmio, no Atlético Mineiro? No Atlético não, que ainda tem o Hulk, tem o Keno, mas em outros lugares assim, aí... Vou procurar um lugar para o Pedro jogar. E outra coisa que o pessoal fala assim, não, os treinadores brasileiros se apegaram muito ao salário e os resultados. É o que mais se fala hoje, né? Se apega muito, ó, defende, ali não propõe um jogo, o futebol não fica bonito para defender o emprego. Você concorda com isso? Não concordo. Cara, a gente vê hoje essa exaltação e a gente vai ver os modelos dos times jogando. Os mesmos modelos que a gente utiliza no dia a dia, metodologia de treinamento, né? Então, eu acho que existe esse exagero, né? Agora, mais uma vez, né? Eu acho que passou a ser uma referência o Jorge Jesus no Flamengo. E deixa eu te falar uma coisa. Mais do que o Abel Ferreira no Palmeiras. Deixa eu te falar uma coisa. Nenhum treinador vai se vir pro Flamengo enquanto o Jorge Jesus não voltar, cara. Jorge Jesus vai ter que voltar, tomar porrada, ser despedido. Não vai ter paciência mais. Ou ganhar tudo de novo e ficar pra história, que eu acho muito difícil. Qualquer treinador que chegar e não ganhar a primeira competição, já tá no limbo de novo, cara. Entendeu? Então, o Rogério Ceni foi campeão brasileiro no Flamengo. Desmerecendo o cara. Campeão brasileiro, exatamente. Você é um desses. Né? Sou então, mesmo, eu não nego não. Não, mas... Você acha que eu vou amarelar na resenha? Não, a resenha não fica amarelar não. Eu só digo o seguinte, mas eu acho que o Rogério Ceni não fez o Flamengo jogar bem. Não, mas o Jorge Jesus fez. Mas ninguém vai fazer o Flamengo jogar bem. O único que vai fazer o Jorge Jesus jogar bem, na cabeça do flamenguista agora, do torcedor, é o Jorge Jesus, cara. Esquece. Qualquer... Isso vai mais ou menos, quando o Dida saiu do Cruzeiro. Quem que vai substituir o Dida? Custaram achar um goleiro para substituir o Dida. Rogério Ceni saiu do São Paulo, até hoje se discute quem é o substituto. A gente transfere isso pro cargo de treinador do Flamengo. Se não chegar um cara para ganhar tudo, e não vai ganhar tudo, não adianta, né? Então isso só vai sair, né? Não só da cabeça do torcedor do Flamengo, e até também, né, do torcedor brasileiro, essa questão, quando o Jorge Jesus voltar e tomar uma porrada, Você acha que isso acontece também com o Cuca agora no Atlético Mineiro? O treinador que chegar... Eu acho que a torcida do Atlético ainda é um pouco mais... O estado de Minas Gerais... Eu acho o seguinte, a diferença do Mineiro. É diferente, a questão toda do Cuca. O Cuca, agora, na volta do Cuca para o Atlético Mineiro, a forma como o Cuca saiu lá em 2013, que foi campeão da Libertadores, depois terminou o Mundial, ele já saiu e foi para outro clube, a torcida do Atlético Mineiro se sentiu desprestigiada.
E no retorno do Cuca agora... Não, nem quiseram, né? É, teve uma parte... O Cuca teve que... O negócio daqueles problemas lá atrás. Exatamente. O Cuca teve que começar um trabalho todo de novo, montou a equipe. A equipe, ela foi bem na Copa do Brasil, ela foi bem, né, no Campeonato Brasileiro, né? É, e agora, mais uma vez, terminou e saiu com os motivos dele particular. Então, eu acho que acaba sendo um pouquinho diferente por isso. Embora o Jorge Jesus também saiu porque recebeu uma proposta. Ele que tinha acabado exatamente de renovar. Como é a maioria dos treinadores estrangeiros que vem aqui. Né? Você vê o Kudê, que estava no Internacional, estava lá Sampaoli fazendo um trabalho. Aí você pega o Internacional, só abrir o parênteses, pega o Internacional, que agora só trabalha com treinador estrangeiro, mas você vai... Qual foram as duas melhores campanhas do Internacional? Foi com o Abel e com o Odair, cara. Então, criar uma cultura do treinador estrangeiro. Aí vem o Kudê e deixa o time na mão. Deixa o time, trocou. Aí você pega o São Paulo aqui, com o Osório, com o Crespo. O Bausa, que também saiu para o quadro do clube. O Flamengo, com o treinador lá colombiano. O Rueda. O Rueda também, que deixou o Flamengo. Então, isso, para o estrangeiro, vale. Para o brasileiro, não vale, cara. Então, o brasileiro, quando faz isso, muda de um time para outro para uma proposta, ou acha melhor, é massacrado o estrangeiro, isso é normal. Outra coisa que está mostrando para a gente, Vampeta, tá? É, para nós brasileiros, os caras vêm tudo com contrato em dólar, né? É. Significa não que você estiver bem, que o clube quer você também, por que você não fazer seu contrato em dólar também? Os clubes brasileiros hoje têm uma estrutura dos profissionais que trabalham no clube. O estrangeiro vem com 7-8, cara. 7-8. A gente, para ir para um clube hoje, você levar um seu preparador físico, um auxiliar técnico, é um tormento para você negociar com os clubes, cara. Então, o que isso traz... Você acha que eles dão privilégios para os estrangeiros que eles não dão para vocês? É porque hoje você vê que o Corinthians está no mercado procurando um treinador estrangeiro. E se o cara topar, o cara vai trazer 8-9 com ele. Olha quantas pessoas já estão. É, seu Flamengo agora veio mais um. Atlético Mineiro, eu não sei. Eu não sei a condição. O Atlético não aceita. É, ele tem até um trauma relacionado ao São Paulo. É, eu não sei. O Atlético Mineiro talvez. Não. Mas assim, isso mostra pra gente também, cara, que os caras perderam a noção de interpretação das coisas, né? E mais uma vez, como eu falei no início, o que mais dói é você jogar os treinadores brasileiros no limbo e você ver uma entrevista agora do cara que comprou o Botafogo, falou que viu os jogos do Botafogo e que não viu trabalho tático no trabalho do Anderson, cara. Isso é um absurdo. O cara pegou o clube em 14º colocado, o time estava mais para cair do que subir, o cara reestrutura o time define uma forma de jogar com consistência na parte defensiva, arranca de 14º colocado, é campeonato. Aí vem um cara, de fora, um americano que compra o clube. Ah, vou trocar porque eu não vi nada no trabalho do cara. Eu quero trazer alguém. Aí entra um conceito que é vendido lá fora, cara. Que brasileiro, só ganha título por causa dos jogadores, cara. Aí você vai para a seleção brasileira, nós temos 5 títulos mundiais, aqui estão campeão mundial. Cara, você pega a seleção de 70, o que o Zagallo trabalhou para aquela seleção jogar daquela forma ali, né? Colocando o Tostão como um falso 9. Cara, se é aquele trabalho, era num clube europeu, o que tinha de livro, literatura escrito sobre isso? O próprio, né? Filipão, professor, o Filipão, 2002, com vocês, lá, cara. O Filipão, ele usou 3 zagueiros, com Edmilson ali e tal. E a gente soube que até hoje o Lazzaroni ele é criticado porque disse... Lá em 92. É, que ele tentou proteger, mas o Filipão falou, vou proteger aqui, que eu tenho Ronaldo, Rivaldo e Ronaldinho para decidir, tem dois laterais que bom, apoiam muito. Roberto. Então, né? Foi isso aí, isso é verdade mesmo. Aí, se é um treinador estrangeiro, ou se é essa seleção estrangeira, o que tem de livro escrito sobre isso, literatura, hoje, qualquer treinador jovem na Europa, que parece com 39 anos, se ele ganhar um título lá em inglês ou um título português, cara, o que sai 10, 15 literaturas sobre um treinador, e a gente não tem isso aqui, cara, a gente não tem esse reconhecimento. Aí você vê os treinadores mundiais além da seleção, o Paulo Tuori no São Paulo, o próprio Tele Santana no São Paulo, né, cara? Então, isso, eu acho que a gente tem que recuperar isso, esse histórico dos nossos treinadores, cara.
A gente não pode deixar do jeito que está solto, tá? E acho que é muito duro o que está sendo feito hoje com a classe dos nossos treinadores, cara. Né? Então você vê hoje treinadores com currículos, com títulos aqui expressivos, que de repente você traz um treinador da América do Sul, porque ganhou uma Sul-Americana. E você pega o currículo do cara no campeonato argentino, que é muito mais fácil do que o nosso, e ó, é o argentino. Mas a moda, é a moda, é os empresários também lá de fora que aproveitaram a brecha e traz, né, e convence a diretoria a fazer isso, né, cara? Eu, por exemplo, o Atlético Mineiro, cara, eu sinceramente achei que o Atlético Mineiro, nada contra o treinador que tá lá, o Turco, vai sair o Cuca, vai vir um treinador brasileiro, cara. Conhece o Campeonato Brasileiro, vai disputar o Campeonato Brasileiro. Inclusive, um clube que já teve uma experiência negativa, nada contra o treinador venezuelano que teve aqui, mas até adaptar, até jogar... Né? Então, Dudamel, eu, né? Então, assim, não é nem desabafo, estou falando, isso é o meu pensamento, não, que eu acho hoje falou, em relação a isso. Estão jogando os treinadores brasileiros no limbo. No limbo. É no isso limbo. Que vocês pensam mesmo, conversando lógico, entre si? No limbo, cara, totalmente no limbo. A gente vê treinadores aí com currículo espetacular no futebol brasileiro, né, de Série A, né, que hoje você, né, vê um Corinthians há 3 semanas procurando um treinador estrangeiro, cara. Bom, mas muito em função de... Mas aí entra cobrança de imprensa, de mídia, né, cara? Né? Então, eu acho que são detalhes interessantes. Eu tô usando o Corinthians porque é o que está sem treinador agora. Mas é, você transfere... Se fosse um brasileiro, já estaria na frente. Você transfere. Mas o Flamengo mesmo. O Flamengo foi atrás só de estrangeiro. Ele falou, vou para Portugal. Foi atrás de Jorge Jesus. Não aconteceu. Mas isso foi muda. Escreve, isso muda aqui 2, 3 anos. Só não vou mudar se realmente, igual o Ronaldo fez o Cruzeiro agora. Igual o cara tá fazendo no Botafogo. Esses caras vêm com a cultura lá de fora, né? E acha, tem um pensamento que aqui não tem treinador. Eu vivi isso na pele. Eu trabalhei 10 anos na base do Cruzeiro. Eu disputei muito torneio internacional. Disputei torneio na Alemanha, disputei torneio lá na Holanda, em Terborg, aqueles torneios ali e tal. Cara, eu ganhei um torneio lá em cima de um time alemão, que eu fui eleito o melhor treinador, e na hora que eu sentei na mesa, o treinador adversário, com o treinador alemão, foi lá na Holanda. Ele simplesmente falou que a gente ganhou por causa dos jogadores, que o time não tinha tática. E isso é recorrente, isso está marcado no território europeu. E o jogador brasileiro que vai para lá compra essa ideia, cara. O cara é formado aqui, teve bons treinadores, aí volta com essa ideia muito em função da mídia, cara. E vai copiando, um vai copiando, vai copiando. E isso vira verdade, cara. Pilhado, lá fora, né? Lá fora, os meus treinadores que eu tive estrangeiros, eu tive o Dica de Focati, treinador da seleção. Foi treinador da seleção holandesa, terceiro colocado na Copa do Mundo com a Coreia, quarto colocado. Eu tive o Marcelo Lippe, campeão do mundo com a Itália. Marco Tardelli, Ademois, Loré Branco, o Luiz Fernandes. E eu vi aqui, por exemplo, assim, lá, que o Guardiola outro dia falou, o Rodon, que é o bobinho nosso. Bobinho. O bobinho nosso. Lá se faz, lógico que lá, mas se faz como um treinamento. A gente aqui, às vezes, faz mais com uma descontração. Treino, né? Às vezes, eu até quando eu jogava, eu achava esse sacanagem. Eu falei assim, ó, quem tá na roda tem que ficar na roda. Só que, vamos supor, a gente faz o bobinho e o Ney é mais meu amigo. E ele tá na roda e você não é. Eu dou uma canuda em você errar e ele sair da roda. Só que aquilo lá na Europa... É um treino. É um treino. É. Mas é uma coisa que a gente faz aqui há milhões de anos. Desde criança, antes de começar o treino, tudo. De repente lá eles levam um pouquinho mais. A gente faz a mesma coisa que eles fazem. De repente ele bota 4 conezinhos aqui. E um amigo não quer dar bola pro outro se ferrar. Quem tá ali dentro vai ter que correr. Vamos matar esse. O Dada Maravilha me falou que em 70, olha só como é que é. O Dada falou, ó, tinha um bobinho nosso, uma pente de 70. Então, quando o Pelé entrava pra ficar no bobo, ou o Rivelino, ou os caras davam logo a bola em mim pra eu errar. Porque eu era caneludo, sabia correr, então os caras, Dada, que já sai. Então aí eu vejo o Sérgio, pô, você vê lá, o Guardiola faz o Rondô, pô, não é nada mais que o bobinho que a gente faz isso aqui, ó. Ah, milhões de anos. Só que, tudo bem, lá eles fazem com... A gente faz com um lazer aqui. Não, uma forma até mesmo assim, um toque, dois toques, mas
é porque de repente eles encaram que são mais duros, não tem a técnica que nós temos, eles levam mais a sério. Mas um monte de treino aqui que se dá hoje, eu já tinha lá atrás no PSV. Deixa eu te fazer uma pergunta curta e grossa, assim, que a gente até já debateu isso uma vez no programa. Você acha que pode ter acontecido uma certa acomodação por parte dos treinadores brasileiros? Porque a gente percebia num determinado momento que saía de um clube e ia para outro. Era sempre o mesmo grupo. Tinha Joel Santana, Abel Braga, Dorival Júnior, Filipão, Vanderlei Luxemburgo, e ficava rodando. Você já é de uma nova geração, também veio o Zé Ricardo. Você acha que pode ter havido uma acomodação? Ah, estudavam menos, já sabiam que iam ter emprego, ou não? Eu acho que sim, eu acho que pode sim. Eu acho que em algum momento era um mercado que ele era só nosso, eu me incluo no é um mercado só nosso, de brasileiro, e talvez isso não gerasse uma procura por reciclagem, por estudo, né? Mas eu de há 8 anos para cá, isso mudou. Hoje a maioria dos treinadores brasileiros estão reciclando, estão trabalhando, estão correndo atrás, e acho que esse detalhe de disputar esse mercado agora com o estrangeiro faz a gente ficar mais atento, acompanhar mais, ler mais literatura. Outra coisa, até 10 anos atrás, a gente não sabia como se formava um treinador brasileiro. Como se formava um treinador? Geralmente era um ex-jogador ou alguém oriundo da escola de educação física, e esporadicamente saía alguém. A gente já teve até, né, jornalista, né, da sua área, que foi treinador. João Saldanha. João Saldanha, lá em 70. Né? Então, a gente tem alguns exemplos que saem um pouquinho do ex-jogador e de quem saiu da escola de educação física. Eu acho que teve uma revolução. Hoje a gente já tem um caminho. A gente já sabe que para ser o treinador hoje, qual que é a escola você tem que seguir. Por exemplo, meu filho quer fazer medicina, eu sei qual caminho meu filho tem que ser para fazer medicina. Né? Isso desde, sei lá, 50, 100 anos atrás. E o profissional de treinador não tinha isso. Hoje a gente tem, né, o curso que tem que ser passado pela CBF. A gente só questão, é um curso interessante, é um curso com uma qualidade interessante. Eu acho que a única coisa que tem que mudar é o valor, é um preço, ele tem que ser mais acessível, né? Para o público, pro público eu brasileiro. Eu acho que ler, não sei se vocês vão concordar, tem que ler, tem que estudar. Mas também, às vezes, no curso da CBF, você é o Ney Franco. Você tem aula com um cara que tem um currículo muito pior que o seu. Mas isso faz... Isso eu não consigo entender não, também. Não, mas isso é interessante. Isso é interessante. Você acha que funciona? Não, funciona. Você troca ideia, troca experiência. Né? A gente já teve no curso, já veio, né, o pessoal da escola inglesa, francesa, portuguesa, que está no auge, alemão. Como a gente tem professores aqui internos também, ex-jogadores e também universidades. Mas o preço é muito alto que você estava falando. Agora, eu acho que o valor, né, eu acho que daqui a pouco a CBF vai ter que criar uma alternativa para estender, eu acho que já está sendo esse trabalho, para que esse preço caia lá. Mas pelo menos a gente tem hoje uma linha de formação de treinador no Brasil. A gente não tinha isso. E isso leva a gente, levou o Renato, levou o Dorival Júnior, levou o Tite, levou o Mano Menezes, levou a galera toda, pelo menos para convergir, trocar ideias de futebol. Isso foi muito interessante. Quanto custa um curso desse? Cara, lá na um curso, você tem do C até o Pro, né? Eu vou falar, o último que eu fiz foi o Pro. O Pro foi R$22 mil de curso. Um curso ali que você faz em dois momentos, né? No mês de dezembro e no mês de julho. A gente sabe que é um preço, né? Que ele é um preço salgado. Ué, só pode pagar grandes treinadores. E outra, a CBF ia dar isso de graça. Você fez uma pergunta aí, ó. Muito interessante. Eu, em cima daquilo que eu vivi durante 22 anos como atleta profissional de futebol, e parei de jogar e continuo no mercado aí, trabalhando hoje na Jovem Pan, trabalhando no Audax, convivendo naquilo que eu gosto. Tem muitos que param e não vivem daquilo que gostam. São meus amigos até pessoais de sentar, ó. Filipão, meu treinador na Copa do Mundo, e várias vezes jogamos contra aqui, Corinthians e Palmeiras, e ele e outro campeão. Filipão, Abel, Luxemburgo, Mano Menezes, Tite, Joel, os mais grandes, esses caras, eles estão na bola, Zagallo, que Deus
Zagallo é um ícone. Cara. Não, mas o Zagallo... Os caras, não, já, não, mas estava lá, Parreira. Esses caras estão há mais, ó, primeiro como jogador, depois como... Há mais de 40 anos na bola, com uma vida consolidada. Uma vida consolidada. Ganhando bem no Brasil, porque esses caras sempre ganharam bem aqui no Brasil. Isso. E foi, quando foi pra fora. Podia ter mais um pouco de rodagem com a bola. É diferente de quando você começa. É, o Ney Franco, aí surgiu o Fernando Diniz, vai surgindo. Zé Ricardo, os caras maiores. Esses caras já tinha, ó, não depende de bola pra mais nada, nada, nada. Aí você fala assim, é verdade mesmo, quando a minha carreira começou a ser mais sólida, eu fui ganhando mais coragem pra fazer as coisas. Mais coragem, não aquele menino assustado, 17, 18 anos, só profissional. Ia pegar um Gatorade de batomar, ficava com medo de pegar o copo, pra não chegar os caras mais velhos, já tomou e tal. Aí quando você vai ganhando aquele corpo, tudo, você fala, ó, primeiro copo é do homem, segundo copo é do... Então esse cara, não tem ponto, esse cara podia fazer o futebol ficar melhor. Podia. Não é que defenda o emprego. É isso que eu agora trabalhando lá de cá com os veículos de comunicações, eu vejo muitos jornalistas falando isso. Os caras não... Os caras podiam melhorar o futebol, mas... Continua ainda defendendo o emprego. E já jogar bem, e todo mundo bem resolvido, todo mundo bem resolvido de vida. É diferente de quem está começando. O cara está começando, não vai sair logo igual um louco, que pode acabar. Não tem a chance. Não. Esse negócio de jogar bem, cara, isso também a gente tem que entender isso. Parece que todo lugar o futebol é... É, não, é porque é o seguinte, cara, aí a gente volta no assunto de tática, o sistema de jogo, né? Todos nós treinadores, a gente sabe isso. Quando você está com a posse de bola... Como que você ataca, né? Você treina isso, se tá com três zagueiros, libera os dois laterais ao mesmo tempo, é linha de quatro, um vai, outro segurado, um volante sai, outro segura. Essas variáveis, todo mundo sabe isso. Se é em poste de bola, se a marcação ela é alta, se a marcação ela é baixa, né? Agora, cara, tem alguns momentos que você como treinador, né? Que você chega no clube, você é o treinador que você gosta de poste de bola, roda a bola, mas você chega lá, né? Você pega seu time, é time para roubar e explorar contra-ataque. Então você não vai conseguir mudar a característica do seu time. Aí entra a questão do planejamento. Se você está num clube que investe em base, que aposta no seu trabalho a longo prazo, e você tem ideia, pô, essa torcida aqui gosta que o time joga dessa forma, com poste de bola. Você pega o Cruzeiro, é poste de bola. Você pega o Atlético Mineiro, é mais garra, vontade e tal. Se você entende essa história, que tem a garantia de estar no clube ali 3, 4 anos, você começa a formar um clube da forma como o torcedor gosta, que o time dele joga, mas você não tem tempo para fazer isso. Né? Por exemplo, você pega o Abel no Palmeiras. No Palmeiras não tem como não ser um time reativo, de marcar os grandes momentos do Palmeiras é quando a marcação está atrás, rouba a bola, explora o contra-ataque. Mas não tem time para jogar melhor? Quando precisa de jogar no campo do adversário, que o adversário está atrás, que tem que rodar a bola, vai para um lado ou outro, já cai um pouquinho, já sai da característica. Então não é questão do treinador gostar de jogar bem ou jogar mal. Alguns momentos você monta a equipe de acordo com o elenco que você tem. Mas o time, entendeu? Do Palmeiras, por exemplo, do Abel, poderia jogar propondo mais jogo do que propõe, não? Pô, mas foi campeão duas vezes da Libertadores jogando dessa forma, cara. Né? Então você pega agora uma final, não tem um atacante de referência, aí usa o Dudu de um lado, o Rony do outro, né? Dois meias, o Rony, o Dudu, dois meias ali por dentro. Professor, né? Há de convir, professor, que o campeão europeu, o que jogou o ano passado, foi o Bayern de Munique, certo? Certo. E esse ano o Chelsea. E o campeão da América do Sul, sul-americano campeão, é o Palmeiras em 10 meses. Dois, por causa da pandemia, conquistou em... Eu acho que é muito pouco pra mostrar pros caras. Todo mundo fala assim, ó, foi da hora, o Rony voltou pra marcar, não sei o que. Eu digo, ó, se o melhor que nós temos na América do Sul é isso que o Palmeiras mostrou... Então estamos mortos. Estamos fodidos o futebol. E tem umas coisas, cara. É muito pouco, pô. Você queria ver jogar mais. Não, assim, não, você é o melhor que tem na América. Mas e tem umas coisas no futebol que não tem explicação. Por exemplo, você começou o jogo Palmeiras e Chelsea. O jogo começou muito equilibrado, né? Inclusive a primeira chance foi o Palmeiras, cara. Aí acontecem umas coisas no jogo, né? Por exemplo, a substituição do Chelsea no primeiro tempo. Saiu lá o Monte, o atacante lá. Saiu o Mount. Entrou o Dezinho, o Pulisic.
Cara, mudou o jogo e ninguém percebe isso. Por quê? Eu acho ele até melhor do que o que nós falei pra ele. Porque eu o meio de tipo, o Malte é melhor, tudo bem, mas como atacante na beirada, quando ele saiu e que entrou um jogador que infiltra e começou a trabalhar no meio, o Palmeiras perdeu o meio de campo, cara. Tava acertadinho. Isso passa despercebido pro torcedor normal. Aí cresceu no jogo por causa de um detalhe, né? E esse detalhe e o outro detalhe que ele falou aqui, cara. O cara segurou o terceiro zagueiro, o lateral esquerdo, pra mim, foi um dos melhores jogadores do Chelsea, que fez o cruzamento, o Hudson. O é. Cara, ele jogou, pegava a bola e espetava na ponta. O Rony tinha que ficar com ele lá, ficava longe da área. Era hora de bater. Ele segurou em alguns momentos até o lateralzinho esquerdo, o Piquerez. Era hora de bater lateral com lateral, né? E deixar o Rony trabalhar um pouquinho por dentro. Quer dizer, são detalhes do jogo, né, que pode fazer uma diferença. E o lateralzinho esquerdo, cara, ele foi... Não, ninguém fala dele, fala de quem fez o gol, né? O lateral esquerdo deles deu uma canseira. Não, é. E ele fez uma coisa que teve que substituir o Rony com no meio do segundo tempo. E o Rony geralmente quase não é substituído. Tira-se primeiro o Dudu, depois tira o Rony. Mas são detalhes, porque cara, tático. Que parece que o Chelsea jogou mal. O Chelsea é campeão europeu. E a gente vê o Chelsea, quem acompanha agora de ver futebol, vai no canal Disney ali, você vê o Chelsea jogando quarta, domingo, sábado. O Chelsea jogou mal esse jogo. O Chelsea, ele ganha a Liga dos Campeões em cima do Manchester City, que é do Guardiola. E o Guardiola propõe. O Chelsea atropelou o City na final da Liga dos Campeões. É, não. E é time que, pô. Não, que não o time tava, joga bem posicionado. E não tinha nem o Lukaku. Não tinha nem o Lukaku quando ele é campeão. Ele é campeão europeu. Não, o time já vem posicionado. E acho que nesse caso específico, aí entra o segundo tempo, cara. Porque aí, nas substituições, né? Eu acho que aí o Chelsea ficou mais inteiro. Saiu o Lukaku e tô... ficou inteiro. Timo Werner. O mundo quer da seleção da Alemanha. Ele vinha jogando com três zagueiros praticamente, com o lateralzinho esquerdo lá em cima, aí tirou o lateral, né? Aí voltou para uma linha de quatro, o Daizinho veio para o lado esquerdo do campo, botou outro no meio, aí passou a jogar com a linha de quatro. Essa variaçãozinha mudou de novo o perfil do jogo, vendo... cara. Então, assim, foi muito interessante. Eu não sou muito bom para falar nesse nome de gringo aí. É. O Tuchel, né? Tuchel. Ele, quando sai do Paris Saint-Germain, ele joga com a linha, ele joga com dois zagueiros, ele joga com três. É o Thiago Silva e o Marquinhos. Às vezes ele botava o Kimpembe de lateral esquerdo, tudo. E eu tava vendo, não agora porque ele foi campeão, quando ele é campeão europeu em cima do City, eu vi uma entrevista dele, ele falou assim, ó, eu chego no Chelsea e num voo, eles viajando pra jogar pela Liga dos Campeões ou pelo Campeonato Inglês, ele tá dentro do avião e ele viu que o Alassimicueta é muito querido. E ele que jogava como terceiro zagueiro, ele falou, não vou mexer nisso aqui, eu vou deixar, porque ele gosta de jogar com... dois zagueiros, deu uma linha de quatro. Ele falou, vou deixar que esse cara é muito querido, eu não vou mexer nisso aqui. E é o capitão, né? E ele deixou, e foi dando certo, ele adotou aquilo como estratégia de jogo dele. Mas ele, quando tá ruim lá no campeonato inglês, que embola, ele arranca logo um zagueiro. Isso aí. Mas aí, ô Vampeta, cai no que a gente falou, cara. Nós, treinadores, você tem que adaptar ao elenco que você tem. É o elenco que você tem. Então, você é flamenguista, né? Será? Sabe? Eu não sei. É, você é flamenguista. Eu não sei. Eu fiz uma final da Copa do Brasil, Flamengo e Vasco, que a gente vinha jogando com uma linha de quatro, e quando foi jogar com o Vasco, em uma semana eu mudei a forma de jogar, meti três zagueiros, porque eu tinha o Léo Moura, que é o ala, o Juan, que era o outro ala, que não foi marcava essa ninguém. Obina e Luizão. Isso, o Obina por dentro, ó, o Luizão por dentro. Eu iniciei o jogo até com o Obina um pouco por dentro ali, com o Obina no banco. Liberei o Léo e o Juan. E o Juan do outro lado. Foi determinante para a vitória nossa. É um detalhe, porque você ajuste que você faz de um jogo para o outro. Agora, eu não gosto de jogar com três zagueiros. Mas esse não gostar não significa que se eu chegar no clube e pedir para jogar com três zagueiros, né, eu não vou jogar. Eu gosto do time de posse de bola, né? Mas se eu chegar num time que eu não tenho jogador... Se você chegar num time que tem os defensores, melhor. Ó, você tem isso aqui, né, para trabalhar, isso aqui. Aí você começa a dar o treino ali assim, caramba, velho, os meus zagueiros, o que eu tenho de melhor é a cozinha. Meu ataque é fraco. Você tem que sair com o zagueiro, pô. Não, você tem que olhar dentro. Exatamente, Vampeta. Eu penso assim. E não, e outra coisa aí, vou pro jogo, a parte técnica. Hoje a moda é sair jogando atrás. Então, a hora que você começa o trabalho no clube, cara, que não dá pra sair jogando, cara.
você vai entregar aqui, a paçoca, aqui é o programa, vai entregar o jogo. Então é melhor em alguns momentos você parar, empurra a linha para cima, não deu para sair jogando, faz o chutão, faz, tenta ganhar a segunda bola ali. Então isso é muito de acordo com o que você tem e o momento que você tá vivendo, cara. E o treinador brasileiro sabe fazer isso muito bem, cara. Porque você aqui, o Vampeta, o jogador brasileiro, ele sabe jogar. O jogador brasileiro, ele sabe jogar na linha de quatro. Ele sabe jogar com três zagueiros. Se o cara é lateral, ele sabe jogar de ala. Se precisar, ele é ala, se precisar jogar de volante pro lado esquerdo, ele joga por dentro. Tem o talento dele, mas tem a escola dele também. Ele teve uma escola. Nos clubes, nas categorias de base, o jogador, ele roda em todos esses sistemas de jogo. Por isso que, em alguns momentos, eu não aprovo essa ideia. Ah, o jogador da base tem que jogar do jeito profissional. Se o profissional joga... Primeiro, no Brasil, não tem jeito de fazer isso. Eu sou o treinador do Flamengo, hoje está ali. Não adianta o infantil começar a jogar igual o treinador do Flamengo, do profissional joga, porque 3 meses ele vai sair. Vai sair embora. Né? Então, muda tudo de novo. Então, eu acho que tem que experimentar. Então, o zagueiro brasileiro, ele tem que saber jogar na linha de quatro e tem que saber jogar com 3 zagueiros. O lateral, ele tem que saber, quando joga com a linha de quatro, ele fica um pouquinho mais fechado. Quando é 3 zagueiro, sabe jogar um pouquinho mais do meio para frente. Isso, brasileiro tem muito disso. E não é só pelo talento do jogador. É porque ele tem uma base muito bem feita. Ele experimenta isso na base. E, infelizmente, os nossos treinadores de base, em alguns momentos, né, são questionados por quê? Ah, o Brasil não revela mais um 10. Ah, o Brasil não revela mais um 9. Isso é cíclico, cara. Isso é cíclico. Agora, o mais importante é feito. O jogador, ele entende a parte tática, ele sabe como joga, ele sabe se posicionar dentro de campo. Né? Por isso que os caras vêm aqui beber na nossa fonte. Não é só pela qualidade técnica. Porque quando um sub-17 do Corinthians, um sub-17 do São Paulo, do Flamengo, vai jogar no exterior, que ele... O jogador se destaca, tem a parte técnica do jogador, mas tem todo um trabalho tático de formação desse atleta ali também. Entendeu? Okay. Então eu acho, cara, que nós temos uma baita de uma escola, onde nós continuamos sendo os maiores reveladores de futebol do mundo ainda, e não é só por causa do talento. Esses clubes que trabalham bem a base, a gente tem formado bons jogadores. Deixa eu te perguntar outro tema que a gente sempre fala com relação a treinadores, que é o jogador brasileiro. Ele, às vezes, gosta de ser bajulado. Tem uma certa dificuldade dos treinadores, como agora o Abel Ferreira, Gabriel Menino e Patrick de Paula. Ele cortou os dois. Deixa eu só dar um exemplo. É difícil para o treinador brasileiro, porque é o ambiente. Isso, o treinador na Europa, ele, às vezes, caga para o que o jogador vai ligar, isso não vai. Isso eu vou te contar antes de eu nem responder, porque passou muito por minha carreira isso. E eu tô vendo que o Gabriel Menino... E gente da comissão técnica mesmo falou que o Gabriel Menino está tendo um problema com o Abel, porque o Gabriel Menino quer jogar de primeiro volante, o segundo, e não quer ser lateral. Ele foi convocado para a seleção de lateral. Eu, a minha vida toda, eu sempre fui primeiro volante, segundo volante no Vitória. Na base comecei e tal, vou para o PSV. Primeiro ano lá não tinha lei Bosman, então era 2 estrangeiros. Na Holanda não era 3, era 2. No resto do mundo, na Espanha, França, Inglaterra, Itália, 3. Na Holanda, 2. E eu fico uma temporada lá, como jogava o Ronaldo, o Luke Nieders, um belga e o Ronaldo Fenômeno, eu só podia entrar no lugar de um dos dois. Saiu os dois da Cana, então me empresta pro Fluminense. Eu fico uma temporada no Fluminense, chego no dia da final com o Renato Gaúcho, faz aquele gol de barriga, depois um brasileiro, a gente chega à semifinal, mete 5 no Santos no Maracanã, 4 no Santos no Maracanã, e tomamos 5 aqui no jogo de volta. E eu volto pra Holanda, aí já tinha Lei Bosman. E começa a treinar e jogar, o Dica de Focati teve que arrumar um lugar pra mim no time. No meio não dá pra você, que joga o Felipe Cocu e Vim Mionk. 2 volantes da seleção, titulares. O Cocu, que jogou no Barcelona um tempão, me bota de lateral. Joga a temporada toda de lateral, papá. O Luxemburgo me vê jogando 2 temporadas, manda me comprar. O Corinthians precisa de um lateral direito, o Luxemburgo tá no... Traz o Vampeta, o final do Mário Sérgio, que Deus o tenha. Junto com o Léo Rabelo, me compra, me traz pro Corinthians. Chego no Corinthians aqui, 3 de janeiro de 98. Os volantes do Corinthians, Romeu, um goiano amigo meu que jogou no Goiás, Gilmar Fubá, que Deus o tenha, outro amigo, Marcelinho Paulista e Rincon. Rincon mais à frente. Esse é dos 3 volantes. Começa a pré-temporada, jogos amistosos, tinha o Rio São Paulo, preparação. Aí eu digo, pô, velho, mas se eu for pra mim aqui, eu acho que eu tenho condições de ser titular.
Não, mas nós precisamos, os caras confiam em mim. Uhum. Tá confiando no meu taco. Você pode confiar. Chego no Luxemburgo, professor, o senhor me mandou me comprar pra lateral direita, mas a minha vida toda eu fui volante, cara. E lá, mas eu te vi aí, porra, aquele... Uhum. Porra, vai tomar no cu, eu mandei te contratar pra lateral, agora você tá querendo jogar no meio, professor? Eu sempre fui, ó, o Melo, que é seu preparador físico, era preparador físico do Joel lá na Bahia. Eu joguei tantos bavis lá, pergunta pra eles onde eu fui vendido pra Holanda, não foi com lateral. Me dá só uma chance de eu jogar um jogo no meio. Juro por Deus, o Luxemburgo pegou a camisa pra mim assim e fez assim, ó, contra a Ponte Preta, faz sua merda no meio. Faz sua merda no meio e jogou a camisa. Eu botei a camisa, Corinthians Ponte Preta, acabei com o jogo, fui o melhor em campo, nunca mais eu saí. O torcedor corintiano via eu com a 2, jogando com a 2. Aí o Índio, o Rodrigo vai pra lateral, o Rodrigo, eu ganho a posição ali. Daqui a pouco o Rincon é recuado pra jogar como segundo volante. Fica aí o Rincon, Ricardinho chega do Bordeaux, Marcelinho, depois contrata o Luizão. E eu tô com a 2. A minha preocupação, como é que era? Aí depois me dá a 11, eu jogando de volante. Eu chego no supervisor e falo assim, ó, velho, eu quero a 5 ou a 8. Não me dá a 11 nem a 2. Ele falou, mas por quê? Eu digo, ó, o torcedor, ele é apaixonado, daqui a pouco ele vai dizer que eu sou ponta esquerda, ó, esse cara é ponta esquerda, e não sai do meio. Tem isso, torcedor, não, sabe, sempre que todo mundo vai para uma partida de futebol, enxerga o futebol. Olha o camisa 12 onde está, ele tem que estar na beirada. Primeira preocupação, me dá logo a 5. Não, mas me dá a 5, irmão, eu quero a 5. Fiquei com a 5, até isso. Hoje não, hoje mudou, o cara joga com a 77, com a 49. Eu vi o Roger Guedes jogar com 1, 2, 3. Mas antes não, o ponto esquerda ficava com a 11. O 7 jogava aberto. Isso tudo, aí eu fui, questionei o Luxemburgo, eu e ele, sem briga nenhuma. Falou isso pra mim, faz sua merda no meio. Ele virou treinador da seleção e do Corinthians. Treinava a seleção, o Corinthians me convocava. Graças a Deus, mais de 50 convocações, 47 jogos. Campeão da Copa América. Joguei 16 jogos de eliminatória de 18. Com Luxemburgo, Filipão, Candinho e Leão. Fui pra Copa do Mundo. E fiquei mais numa conversa. Que dali eu digo, velho, aqui minha praia não é a lateral. Se precisar um jogo ou outro... E educada, né? Educadamente. O Gabriel Menino tá tendo esse problema. Ô, professor, e isso, em cima disso, é difícil pro treinador trabalhar no Brasil? O jogador é muito mimado no Brasil, porque o treinador não pode dar esporro. Tem que ser o treinador paizão. Aí dá um esporro, faz bico, muda o clima no vestiário. Tem um pouco disso? Como é que é pro treinador? Que até falam, ah, esse treinador sabe lidar com o jogador, esse não sabe. Como é que é pro treinador? Ele tem que estudar a tática... E ainda tem que ser um psicólogo ali dentro. É, o que a gente chama de controle de vestiário, controle de treinamento, né? Realmente é cultural no nosso país. A gente, hoje, não dá pra gente falar só em porcentagem. Ah, o jogo do Brasil, pra treinar você tem que saber mais da parte tática. Essa porcentagem do relacionamento, do comportamento humano, o treinador, ele tem que ter, né? No dia a dia, essa percepção de ambiente, tem que ter as pessoas em torno dele. Né, também para ajudar nesse detalhe. Agora, realmente, ele é cultural. Aí eu volto no que eu falei um tempo atrás. A gente vai estudar a estrutura do futebol brasileiro e a gente deposita os nossos fracassos em alguns momentos só no treinador. Aí a gente pula lá para fora. E por isso que eu falo, daqui a 2-3 anos, a gente vai perceber... O 7-1 está nas contas do Filipão. Isso, a gente vai perceber daqui a 2-3 anos que não adianta, você vai trazer um treinador daqui, de lá, não vai mudar em nada, se não mudar o conceito, a estrutura. Aí você pula para a Europa, para esses grupos europeus, os treinadores têm um contrato, que geralmente esses contratos eles são cumpridos, né? Então, quando existe o choque, ou quando o treinador tem que cobrar junto, ou quem tem que tirar, tem que fazer as escolhas de um jogo para outro, né? Nesse jogo você não vai jogar, espera, vai jogar no próximo, né? Que lá eles podem fazer isso, o rodízio, isso é encarado com naturalidade, né? O jogador pensa uma ou duas vezes, vai ficar reclamando, porque o cara tem um contrato ali. Aqui, a troca de treinador nessa constância, ela é uma muleta em alguns momentos para o jogador. Ela é muleta. Se começar a ter... Eu já tive em clube que
o jogador ficou no banco uma, duas vezes, o empresário já liga pro presidente do clube, ô, meu jogador não tá jogando aí. Aqui é muito aberto a esse tipo de coisa. Tem empresário que manda muito em clube. Manda. Eu não vou falar a palavra manda, eu vou nem entrar nisso. Tem moral. Mas que tem influência, entra dentro do clube, o próprio jogador lá dentro sabe disso, a assessoria de imprensa. Então a gente vive num mundo rodeado, você tem que tentar controlar tudo, cara. Né? É público, em alguns momentos, é coisas que você fala dentro do vestiário, isso sai, você acaba de dar uma palestra, cara, você entra dentro do ônibus, os caras já têm a sua escalação, entendeu? Coisas que não acontecem lá fora. Você faz uma reunião aqui com o grupo, acabou um jogo na segunda-feira, reuniu, depois você vai na imprensa, tá tudo ali, entendeu? Esses detalhes do dia a dia, né, do treinador, né, ninguém sabe. E você tem que saber conviver com isso tudo, você tem que achar um equilíbrio de cobrança, um equilíbrio, né, que eles falam, fazer o afago do treinador, dar carinho pro jogador. Você tem que achar esse equilíbrio o tempo todo. É um trabalho muito difícil. Ser treinador no Brasil não é simplesmente, né, captar o atleta, usar a estrutura do clube para preparar a sua equipe com seus métodos de treinamento, ir para campo, jogar, venceu ou perdeu, interpretar o que aconteceu, depois ir para campo, corrigir, reforçar o que aconteceu de positivo, negativo, tentar corrigir. É muito mais do que isso, né? Então é um trabalho desgastante, né? E onde você tem que estar preparado, principalmente nesse lado emocional, para conviver com isso, entendeu? É que ele, Vamp, rapidinho, no São Paulo você teve um problema com o Rogério Ceni. O que que aconteceu ali? O Rogério tinha muito poder dentro do clube e você sentiu que não dava mais para você lá dentro? Não. Primeiramente é o seguinte, tem que passar uma interpretação diferente do meu trabalho no São Paulo. Eu fiquei um ano na frente do São Paulo e foi um trabalho muito bem realizado. Meus primeiros 7 meses no São Paulo foi espetacular. É só estudar os números. Por exemplo, peguei o São Paulo no virada de turno brasileiro, em 14º colocado. A gente terminou o campeonato em 4º colocado, onde classificava só 4 para Libertadores. O São Paulo não tinha 4 anos... Tinha essa invasão de vaga, né? Tinha 4 anos que o São Paulo não disputava a Libertadores e classificou. Nesse mesmo ano, paralelamente a isso, a gente disputou a Copa Sul-Americana e a gente foi campeão da Sul-Americana. Que foi com a time do Lucas Moura. Com o time jogando bem. Lucas Amor aberto lá de esquerdo, Oswaldo aberto lá de... Lucas lá direito, Oswaldo lá de esquerdo, Luiz Fabiano por dentro e em alguns momentos o Vírio José, o Jadson na meia, né? Dois volantes ali chegando por trás ali com o Wellington que estava no Atlético Paranaense, o Neguinho, com 2 laterais bem, o Cortez... Né? Uma estrutura bem sólida, né? Com o Rogério, com toda a experiência dele. Então a gente ganhou a Sul-Americana muito bem. O que aconteceu lá no São Paulo? Eu tive um atrito com o Rogério num jogo no Morumbi, né? Um jogo pela inclusive da Sul-Americana, que acabou, passou, inclusive a gente foi campeão da Sul-Americana e o Rogério ajudou muito. E no ano seguinte, o que aconteceu com o São Paulo é que acontece em qualquer clube grande que vai disputar a Libertadores. A gente passou pela primeira fase, não jogando bem, e foi em 2013 que a gente bateu com o Atlético Mineiro num momento espetacular, ganhando de todo mundo Independência. Primeiro jogo... Não, campeão, até. Primeiro jogo aqui no Morumbi... Foi eliminado, aquele negócio da água aqui. Exatamente, primeiro jogo aqui no Morumbi, a gente bem no jogo, ganhando o jogo de 1-0, aí a gente teve o Lúcio expulso no primeiro tempo com 30 minutos de jogo, o Ronaldinho começou a crescer no jogo, virar o jogo para 2-1 e a gente foi para o Independência precisando de ganhar lá, tomamos de 4. Então a gente teve uma eliminação pelo Atlético muito ruim. Saiu pelo campeão e ganhou todo mundo de 4. Ganhou de todo mundo. E, cara, aí você num clube como São Paulo, como Flamengo, como Corinthians, como Grêmio, como Cruzeiro, quando você é eliminado de uma Libertadores, cara, vem os questionamentos em cima do treinador, né? Então... E a gente conseguiu passar por isso. Não tive nenhum problema no dia a dia meu com o Rogério no trabalho. O que tive com o Rogério foi quando eu saí do São Paulo, de 2 declarações que ele deu quando eu saí do São Paulo. Né? Geralmente coisas estão do vestiário, que ele falou, passou, já encontrei com o Rogério sobre isso, virou, já encontrei com ele no curso da CBF, isso já passou, é o fato, mas não teve interferência nenhuma na minha queda ou saída do São Paulo. A minha saída foi em função de uma desclassificação de Copa Libertadores, como é da maioria, é o histórico da maioria dos treinadores do futebol brasileiro. Sempre estou em programa de entrevista, eu pergunto assim, sempre sua inspiração assim que você visou para... É o cara assim, vamos esperar nesse cara para ser treinador, e hoje para você quem é o maior treinador do mundo? Para mim? Cara, eu falei que eu trabalhei 10 anos na base do Cruzeiro.
e 10 anos na base do Cruzeiro. Eu fiquei um ano como treinador do Sub-15, 5 anos e meio como treinador do Sub-17 e 3 anos e meio como treinador do Sub-20. E como treinador do Sub-20, quando saía um treinador até chegar outro, eu dirigia o Cruzeiro interinamente. Então, esses 10 anos eu vi muitos bons treinadores, trabalhei com muitos bons treinadores. Alguns deixavam você aproximar, outros não deixavam. Mas marcou muito no início o Enio Andrade, por causa do trabalho técnico, né? Que mesmo sendo jogadores profissionais, ele levava os caras para dentro do campo, trabalhava cruzamento, trabalhava finalização. Não ficava, né, reduzido, só trabalho de 2 toques ali, campo reduzido. Isso me chamou a atenção. Muito fundamento. Muito fundamento, tá? Ah, em 2003, tive a experiência de acompanhar muito de perto o trabalho do Vanderlei, que foi aquele um ano Cruzeiro... que o Cruzeiro ganhou tudo. Foi mais ou menos o que o Jorge ele Jesus escorou. Fez no Flamengo, ele fez no Cruzeiro, né? É, em 2003, né, aquela campanha. Então eu acompanhei muito de perto, o Vanderlei ali abriu as Trigão portas. Mineiro, a Copa do Brasil, o Brasileiro. E o, né, Brasileiro. Então, taticamente ali, né, é um baita de um treinador, Vanderlei Luxemburgo. E vários outros treinadores, como Levi Kulp, gosto da postura. Carlos Alberto Silva, que era um treinador mineiro. Que postura de forte, né? O falecido Carlos Alberto, né? É, aí, Paulo Otuori, né? É, Trabalhou com o Marcelo também, não, né? O Marcelo, não. Marcelo, você já estava ali? Não, não, Marcelo já... Marcelo, ele foi, quando eu era treinador da base, a gente jogava, contra, né? O Antônio Lopes, né? Então, o Carpegiani, né? Então, assim, o Ivo Rotman, Filipão, cara, então a gente... Eu vi muito dessas coisas. Agora, aí tem esse lado da parte técnica que me chama a atenção, a parte tática, o Vanderlei Luxemburgo. Agora, em termos de postura, sempre me chamou a atenção o Parreira. Parreira nos momentos mais pressionados deles. Eu lembro que eu acompanhava a Copa do Mundo, aí tava lá, aí a gente acontece muito hoje, eu entendo meu isso. Meu amigão, pra mim é o melhor treinador. Se o time não tá bem, aí eles pegam a cena do treinador dando uma volta no campo com a cabela baixa. Aí já só uma matéria, o treinador tá triste, tá pensativo e que não sei o que lá e tal. Ah, mas é uma postura que sempre me chamou atenção, de sentar na frente, encarar as perguntas. Meu amigo particular, melhor treinador que eu tive. Então, esses três treinadores, se eu juntar os três, Enio Andrade, Vanderlei, Parreira. Aí são bonecão, um monstro. Pois é. Não, tá aí, cara, e é ruim a gente falar, cara, porque aí tem o Vanderlei, aí tem o Filipão, o cara, que, também, paizão, que gerencia bem o ambiente, né, que forma a família, que eles falam, que é um cara também, né, que a época trabalhou no Cruzeiro, portas abertas lá, tinha abertura total com ele, né, cara, então assim... Eu tive boas e hoje, escolas. Hoje, pra você, quem é o melhor treinador do mundo hoje? Ah, do mundo, cara? Cara... Tem que escolher um. Vamos ficar em cima do mundo. Guardiola, mas eu queria... Posso abrir um abraço? Eu gosto muito do trabalho do Tite na seleção, cara. Aí vamos treinador. Ele adora, gente, aí não. Esse aí é Tite, aí, né? Agora você mexeu comigo. Mas é. Você comparou o Guardiola com o Tite. Não, o Guardiola... Aí não. Ele gosta do trabalho do Tite. O Guardiola é o maior treinador do mundo, mas... Voltando para aqui, o recorte para o nosso futebol. Cara, o Tite faz um baita do trabalho na seleção brasileira, cara. Se é um treinador estrangeiro que tem esses números do Tite, o cara estava sendo decantado. Mas aí, Ney, que cara. Números, Ney? Que números? Ney, ele está batendo recorde de eliminatórias, o cara dispara, mas dispara. Quando ele pegou o Brasil nas eliminatórias, o Brasil estava para não classificar. Eu achei que quando ele pegou, eu achei que o Brasil não era para a Copa do Mundo, cara. Eu achei que primeira você vê o Brasil, aí você vai encrencar, porque eu já vi você falar, o que é jogar bem? Mas você viu o Brasil jogar bem desde a Copa de 2018? Algumas vezes eu já vi o Brasil jogar bem com o Tite. Como outras seleções também do mundo, a hora joga bem e joga mal. Agora, o seguinte, cara, o Brasil também não tem essa seleção toda que o pessoal acha que tem, cara. Ó, eu vou te provar que tem. Não, tá entre as quatro. Quatro melhores do mundo. Mas resenha é isso. Mas eu acho... França, Alemanha, pela tradição. Tudo bem, Brasil. França, Brasil e Espanha. Eu acho que essa Copa do Mundo vai acontecer uma coisa muito interessante pro Brasil. O Brasil não vai pra Copa como um dos favoritos. E isso é bom. Toda vez que foi como favorito... Mas ele vai. Ganhou. Não vai. Não vai tanto sobre isso. O que você coloca à frente do Brasil? França, Alemanha... Tudo bem, em números. Mas não vai, não vai com aquela pressão de que é a melhor do mundo. Então, eu acho que vai com questionamento. E acho que o Tite é um cara que ele pode levar
transferir para essa próxima Copa do Mundo o que ele vivenciou na última, cara. Essa experiência não pode ser jogada fora, cara. Eu acho que o Tite não faz a seleção brasileira jogar o que ela pode jogar. Não, eu já e ó, você falou de material humano. A gente tem o Vinícius Júnior, que é um dos melhores do mundo hoje. Cara, tudo bem, cara. Neymar. Tudo bem. Paquetá. Vocês, você acha que o Vinícius Júnior, pra mim, não é. Tudo bem, cara. Jogando hoje, momento. Muito longe. Fazer que é isso, Vano? Tem uns 50 na frente. Vive melhor momento que ele hoje, tirando o Lewandowski, tirando o Mbappé, tirando o Haaland, vai. Rapaz, o melhor momento, Júnior, eu tô falando ele, momento. Ele tá num processo... É a transição, ainda não, ele tá muito atrás, tem uns 50, tem uns não 50 no clube, frente. Talvez na seleção, tem. No clube ele tá jogando muito, tem, ele é protagonista no Real Madrid. Benzema, bom, tomara, é o cara que chega e desequilibra, mas eu tô um pouquinho mais na linha do Vampeta também. Você acha eu que acho não tem que... material humano? Não, eu acho, não, o Brasil, eu acho que o Brasil tem uma baita de uma seleção, mas também não acho que a seleção, que hora vai enfrentar... Cara, disputar a eliminatória de Copa Sul-Americana é difícil, cara. Você jogar no Chile, jogar na Argentina, você jogar na Colômbia. A mensagem que passa é que é muito fácil ganhar dos caras. Mas nem o futebol da América do Sul tá muito fraco. É difícil, olha o Paraguai atual. Mas é difícil, comparado com o Paraguai de anos atrás. É jogo difícil, cara. É jogo difícil. Você pega os caras na... É um país contra você. É, cara. Você pega os caras na retranca, os caras jogando forte, batendo, cara. Entendeu? De 16 jogos, ou de 18 jogos, eu acabei de falar aqui. Começa com Luxemburgo, Candinho, Leão e Filipão. De 18 jogos, joguei 15. E fui em 16 e joguei 15. Com 4 treinadores. Eu ficava olhando assim, a gente enfrentar... Ó, e não é com... Não é café pequeno, não. Romário, Rivaldo, Ronaldinho, Cafu, Roberto Carlos, Antônio Carlos, Dida, Rogério Ceni. Esse cara tudo foi meu companheiro de jogos. Emerson, Zé Roberto, Alex, Sony Anderson, Giovanni Elber. Olha o nome dos caras que eu tô falando. Esses caras tudo, Rock Júnior, foram tudo meus companheiros. Porque eu lembro de todos eles, que eu joguei mais. Eu fui em 15. Fui em 16, joguei 15. Mas seria um Paraíba no auge, todo mundo. Velho, a gente só ganhou. A gente perdeu da Bolívia fora de casa. Nós perdemos do Paraguai fora de casa. Nós perdemos do Equador fora de casa. Nós perdemos do Uruguai fora de casa. Nós perdemos do Chile fora de casa. É isso aí, cara. Essa seleção que foi campeã em 2002, a gente só ganhou do Peru de 1-0, gol de Antônio Carlos. Fora de casa, só ganhou da seleção peruana e da Venezuela. São 10. O resto tudo caiu no pau. Só com a Colômbia que nós empatamos. E perdeu de todo mundo. Da Argentina, todo mundo. E ganhava os jogos no Brasil e empatava. Tanto que a gente chegou na última rodada, precisando ganhar da Venezuela, e foi 4-0. O Luizão fez 2, Edilson fez 1, não sei quem fez. Mas assim, na nata do futebol, você podia não convocar o Romário, que nem o Romário não foi pra Copa. Você tinha o Ronaldo Fenômeno, estava fora, estava lesionado. Mas você tinha Elber, titular do Bayern de Munique. Sony Anderson, titular do Barcelona. Você tinha a França voando no São Paulo, Romário voando, Bebeto, Miller, Edmundo, tudo no auge, Djalminha. Os caras não... E assim, ainda assim conseguiu perder 6 jogos fora de casa. O que o Tite faz é de ressaltar mesmo. Achei que até o jogo do Equador, achei que o Brasil não ia classificar. O Equador líder das eliminatórias, o Brasil perdeu, acabou. Só que ao mesmo tempo também eu acho que a seleção nunca ficou de fora da Copa do Mundo. Todos os treinadores foram botar lá, com dificuldades ou não, passou na eliminatória. E tinha aquele negócio também, quem era o campeão da última, jogava. Não, mas é difícil. Deixa eu te falar. Não, difícil, eu tive experiência. Eu trabalhei 1 ano e meio nas categorias de base da seleção brasileira, como treinador do sub-20 e coordenador da base. Então, eu disputei muita competição sul-americana. Os caras evoluíram muito, cara. Hoje, qualquer país, você tem... Na sua entidade. A Venezuela tem um time que joga todo fora do país. Os caras com comissões técnicas bem montadas, com fisiologia e tal. Coisa que há 15 anos não tinha. Todo mundo cresceu no futebol, cara. Todo mundo evoluiu. Não é fácil nas eliminatórias, cara. Entendeu? Eu jogo com o Messi. Vamos supor, eu sou venezuelano. Eu jogo com o Messi. Messi, um exemplo que eu tô dando. Messi é o melhor jogador do mundo, 6 vezes melhor do mundo. Treinamos no Barcelona. O treino que dá pro Messi dá pra mim. Entendeu? A qualidade dele é diferente, mas... Quando você volta... Você pega... Eu fico vendo esse Rondon da seleção da Venezuela,
um Icon. Todo mundo internacional. Todo cara. Mundo internacional. É. Eles jogam, eles não podem ser protagonistas no time. Mas o treino que dá pro Messi, pro Cristiano Ronaldo, os caras estão tudo treinando junto. Deixa eu te fazer uma pergunta, que eu sempre tive essa curiosidade. Como é que o treinador vai para uma sala de coletiva depois de perder um jogo e que tem pressão de torcida, vaia? Cara, qual é o pensamento do treinador? É isso, que ele olha para a cara ali da imprensa sabendo que tá todo mundo querendo comer ele vivo. Qual é o sentimento quando você senta ali? Cara, é uma baita de uma pergunta, cara. Eu acho que essa profissão nossa é a única profissão que você tem todo dia. Você tem que justificar as coisas e tem que explicar. Ah, faz parte. Faz parte? Não, faz parte da profissão. Igual, fala que tá você perfeito. Nunca vai ver um cirurgião plástico na hora da fazer cirurgia dele, alguém filmando e os caras questionando. Ah, o ponto é mesmo? O rasgo tem que ser mesmo? Ah, desculpa o termo técnico, né? Que eu sou leigo. Tá? O treinador, não. O treinador, então você tem que justificar, tem que explicar o tempo todo. Eu te confesso que o ideal era a gente acabar, tomar uma ducha, ir para casa e dar uma entrevista no dia seguinte, mas... É um circo, que dá, cara. O que dá audiência é sair com essa quente, né? É um circo. Você faz parte do circo. Né? Você faz parte do circo. Isso tá dentro do script. Então você tem que ser, sabe que tem que se pegar e tem que sentar ali e dar suas explicações. Mas o que você pensa? Quando cara, você tá saindo ali do vestiário para ir de cara com a imprensa depois de um dia ruim? Cara, eu sou muito frio, eu sou muito tranquilo, né? E sei que do outro lado combinam as provocações, né? A primeira pergunta vai de leve, você faz essa, a outra vai, depois vem... Cara, tem hora que você segura, tem hora que você tem que explicar, e tem hora que você também tem que... Você tem direito de sair do sério também, porque tá... Eles estão querendo que faça isso mesmo? Então, também você tem que dar uma... Né, pô, a gente tem que fazer parte do circo. Agora, cara, o ruim de tudo, cara, é ruim de tudo, é que dependendo da entrevista, né, e dependendo do jogo que você perdeu, que aquilo ali pode jogar tudo fora, porque as interpretações, elas são diferentes, né? Então, quando você dá uma entrevista ao vivo, que está todo mundo ao vivo, não é bem uma coisa. O problema é quando você dá uma entrevista e que os caras já estão querendo te pegar mesmo e vai editar só uma partezinha, porque o treinador está caindo aqui e aqui. Então, isso. Quando o treinador está na corda bamba, então, leva-se para isso. É uma foto que tira de você no campo com a cabeça baixa, é o que sai no jornal. Faz parte do jogo, você tem que adaptar isso. Isso não vai mudar. E, cara, isso aí quer ir para campo, trabalhar e torcer pro resultado vir. Pilhado. Porque da mesma forma que te joga lá, né, é extremo, não tem meio termo. Mesmo tempo de jogar lá no lixo, da mesma forma que você ganha, te bota lá como melhor. Certeza. Calma! Quer vontade, eu vou te falar, é mandar tomar no cu, porque a verdade é o seguinte, ó. É mesmo na coletiva, que é o seguinte, ó. Todo mundo tem aquela forma de sair jogando, né? Tem que sair jogando. Hoje tá todo o mundo tá assim. Os goleiros têm que ser bom com o pé. O que eu aprendi na bola, o goleiro vai pro gol porque ele é ruim. E toda hora tem neguinho entregando ouro, né? Não, olha só. Já vem, já tá vindo no meu bonde, ó. Porque a vantagem é o seguinte. O goleiro, na bola, ele vai pro gol porque ele é ruim. E aonde ele pisa, nem nasce grama. Hoje todo mundo fala que o cara tem que jogar com o pé e ser ruim com a mão. Aí o que é que eu vejo? O zagueiro, ele é escolhido porque ele dá ferro. E ele não é habilidoso. Os habilidosos é do meio pra frente, ó. Que negócio da pelada? O camisa 10 tá chegando, não chegou? Ó, você vai ficar, mas quando o João chegar, dá a camisa pra ele. Aí eu vejo todo mundo querendo sair jogando da mesma forma. E lá atrás você sabe disso. Apertou, dá o chutão, dá o bag, vamos pra segunda bola. Isso. Pra ganhar a segunda bola. Mas hoje não pode fazer isso. Hoje não tem mais isso, você falar, ó, o time do treinador é ruim. Você tem que estar naquilo, você fala assim, ó, puta que pariu, meu zagueiro era pra dar o bago, ir pra segunda bola. Pra gente buscar a segunda bola, disputar. Você tem que ir pra coletiva. Quero que a vontade diz assim, ó. O meu irmão, a parada é pra esse cara dar o bico, ou o goleiro dar. Aí, leva o treinador pra ir pra coletiva, pra dar explicação pro cara da derrota. Que é uma coisa fácil. E o que tem mais hoje no mundo. Eu ia xingar todo mundo. Toda rodada tem. Mas você vê futebol inglês, lá pode fazer. Mas não deu pra sair, pega, goleiros dá. E passa batido, tem ninguém fala nada. Tem pra caramba, ontem pro sinal, queria mandar até um abraço pro meu E aí você tem que até se controlar, né, Ney? Porque se você ataca, aí que os caras vão te perseguir mais pra tentar te derrubar. A vontade é essa. Tem controle, mas tem hora também que você já chutou o balde, você não tá nem aí mais e pronto, já vai pro embate também. Qual foi o maior estresse que você já teve assim? A gente falou aqui de jogador bajulado, de dirigente interferindo.
Qual foi o maior estresse que você já teve, assim, que você fala, caraca, isso eu não acreditei que aconteceu? Por exemplo, um estresse, dirigindo o Flamengo em 2006. Eu fiquei um ano e quatro meses à frente do Flamengo. Teve uma passagem só pelo Flamengo? Teve duas. A segunda foi legal. Então foi duas vezes. A primeira foi bacana, fiquei um mês... Aqui no Brasil foi Flamengo, São Paulo, aqui, lá, pra falar aqui, a linha... pô, o programa de informação... Eu saí do Ipatinga, a gente foi campeão mineiro em 2005. Em 2006 eu fui pro Flamengo, fiquei um ano e quatro meses no Flamengo. Fui pro Atlético Paranaense, voltei pro Botafogo. Botafogo fui para o Curitiba, né? Aí no Curitiba eu tive uma proposta para ir para... Não, no Curitiba... Aí no Curitiba eu tive uma proposta para ir para a seleção brasileira. Fiquei na base do Brasil. Saí do Brasil, uma proposta do São Paulo. Vim para o São Paulo. De São Paulo fui para o Vitória. Vitória 2003 fez a melhor campanha de um time nordestino, né? No brasileiro. O Fortaleza terminou em que lugar ano passado? Em quarto. Em quarto, né? Então acho que passou, né? O Vitória terminou em quinto colocado em 2003, uma campanha do caramba. Do Vitória e voltei no Flamengo. Saí do Vitória, voltei no Flamengo, só fiquei sete jogos no Flamengo. Mas qual o maior estresse? Pro Vampeta não te deixar sair? Acho que o maior estresse... Você tá playboy aí, deu pra ganhar uma moeda. São vários estresses. Mas, por exemplo, o Flamengo, depois de um ano e quatro meses, faltando... Um ano e dois meses lá, você começou toda a onda, tem que mudar treinador, muda treinador, cara. Eu fui dar um treino na Gávea, simplesmente os portões, que é um clube, né? É a sede. Clube todo aberto e mais de 300 torcedores na Gávea foram ver treino para derrubar o treinador. Então é muita faixa, né? Com o meu nome de cabeça para baixo, você dando o treino ali, querendo dar um treino e a arquibancada inteira gritando. E você vai entendendo isso. Aí você vai para a estrutura do futebol brasileiro. Aí, mais uma vez, isso é treinador? Como que entra 300 torcedores do Flamengo dentro de um clube social? Né? Planejado, tudo planejado. E eu sei que é planejado, dessas coincidências da vida, né? Na época eu tinha uma prima que era advogada no Rio, que trabalhava no escritório, ela viu onde nasceu, de advocacia, ela viu onde nasceu tudo. Então foi tudo planejado. Então é um estresse enorme, você tá dentro do campo, né? Nesse quando é jogo, não, tá te gritando aí, você tá acostumado com isso, né, Vampeta? Eu rompasse, Vampeta, não sei o que lá, você é treinador, o cara, ele tá ali, mas você tá dentro do campo. Mas que bom seria se o Vampeta botasse no Bahia, tal. Bahia é boa, viu? Foi um dos estresses, né? E, cara, e os outros estresses realmente é o jogo que você tem que. Dependendo do jogo, a semana é estresse o tempo todo, você tem que preparar a sua equipe, aí você tem que justificar por que fulano de tal está jogando, por que não é fulano de tal, né? Além de você fechar com o seu grupo, você tem que dar essa explicação externamente, internamente também, né? De vez em quando aparece um diretor, joga piada, por que fulano de tal, e você tem que explicar isso. E depois do jogo, cara, quando você perde, dependendo do jogo, que é um jogo importante, você sentar ali e ter que justificar, e ter que falar sobre aquilo ali, é difícil. Cara, agora chega um momento que você vai ficando cascudo nisso, você vai entendendo qual que é o jogo, participa do jogo normal, e aí eu volto, cara. Tem que lembrar disso, eu volto. Eu, quando era treinador do Cruzeiro Sub-15, eu tive o privilégio de conhecer o Zagallo, que a gente treinava na Copa 1. Mais uma Copa, hein? O Zagallo foi... Se Deus quiser. Né? O Zagallo foi... Você de aposta lá, não vai chegar não, mas vai chegar. O Zagallo foi visitar a Toca, porque a seleção ia treinar lá. Aí me apresentaram pro Zagallo, e o treinador do Sub-15 falou assim, você quer ser treinador? Eu falei, quero, é o meu sonho. Aí ele falou, coloca a palavra resultado na frente. Sem resultado não acontece nada. Se você ganha, as coisas vão se encaixando. Então, tem alguns momentos que você assume um clube, cara, que você já tem que começar a ganhar dedo nisso. O primeiro, o segundo, o terceiro jogo. Se não acontece isso agora, quinta, sexta rodada de campeonato estadual, nós temos seis jogadores, treinadores... Caio Anderson Moreira, Jair Ventura... Cara, entendeu? Então, Silvinho. Isso é... Você tem que saber conviver com isso, né? Aproveitar o falando do Zagallo aí, né, cara? Se o Zagallo fosse um treinador europeu, o que tinha de livro escrito sobre Zagallo em filme era brincadeira, né? Bom, acho que é isso, né? Não, é porque é uma pressão absurda. Ser treinador no Brasil, né, Vamp? Me fala um pouco aí, se ser treinador no Brasil, você que é muito flamenguista... Eu? Você tá metendo o pau no Paulo Souza. Ué, mas eu... Calma aí. O cara, em momento nenhum... Estamos no mês de fevereiro. Eu, em momento nenhum,
Primeiro, falei que o Paulo Souza deve cair, que o Paulo Souza não tem que ficar, em momento nenhum. Falou pra mim o Lázaro lá, no seu coto lá. Não. Eu falei que chegar inventando muito no Flamengo, você viveu o Flamengo. Não é muito positivo. O cara botou o Isla e o Felipe Luiz de zagueiros. Eu falei só que ele chegou inventando muito, ele pode chegar devagar. Mas você quer, vocês querem treinador de estrangeiro porque é diferente? Então não pode reclamar. Não é porque é diferente. O que eu falo do treinador estrangeiro, e que aí não tem como tirar a razão, é que qualquer você tem... brasileiro não, Vampeta, que tá aqui não vai fazer isso. Vampeta, que conhece o Flamengo, conhece a estrutura. Sim, eu concordo. Não vai fazer o isso. O que eu tô te falando é, como é que a gente vai lutar contra treinador estrangeiro hoje, se o Jorge Jesus veio pro Flamengo e ganhou tudo, e o Abel Ferreira veio pro Palmeiras e ganhou tudo? E por que que o Cuca foi campeão no passado, o Rogério... Mas ele foi campeão. Elogiado. O Cuca foi elogiado. Mas elogiado entre aspas. Não tem essa fixação que tem pelo estrangeiro. A gente elogiou muito. Quem que são os dois últimos treinadores? A gente elogiou muito. Quem Cuca. São os dois últimos treinadores campeão brasileiro? São Cuca brasileiros. E Rogério Ceni. Pois é, cara. O Rogério não sendo elogiado. O Rogério. É um campeonato. É um brasileiro. Deixa eu te falar. É um campeonato. É um campeonato muito difícil. Mais difícil. O brasileiro é o mais difícil de todos aí, ó. É um campeonato que você tem que liderar os caras em 38 rodadas, do início ao fim, uma forma de jogar. Agora o mata-mata não, cara. Fecha a casinha, explora contra-ataque. Faz um gol. Tem hora que dá certo, tem hora que não dá, você vai ser eliminado e tal. Agora, campeonato de ponto corrido, cara, é brasileiro os dois últimos campeões, cara. E não pode, a gente não pode tirar o mérito disso. A gente tem que lembrar isso, porque ninguém lembra mais, cara. Ninguém, verdade, você ninguém viu, lembra eu falei mais, aqui. Cara. Jorge Jesus e Abel ganharam tudo. Tudo bem. Mas ele tá falando, o Cuca e o Rogério Ceni ganharam os dois últimos Copa brasileiros. Brasil, cara. Então, você não reconhece então, isso, você fala que não, eu acabei de falar. Mas eu acabei de falar. Faz o e é verdade. Ó, assim, agora, o que Jorge Jesus... o Corinthians perdeu, calma, o último empatou. Meu irmão, terminou a regra Jorge do campeonato. O que Jesus e Abel Ferreira fizeram também, ninguém fez nos últimos anos. O Jorge Jesus. Eu acho que o Jorge ganhou, Jesus... ganhou, jogando de forma absurda. Eu acho que o Jorge Jesus é um caso à parte. Chegou no momento, ganhou, fez o time... Jogou o time jogar de uma forma diferente, como todo mundo vinha jogando, com dois atacantes por dentro, né? Os jogadores corresponderam, né? Foram bem, ganharam o brasileiro, campeonato longo, porque fez a diferença mesmo no trabalho. Nos campeonatos de mata-mata, levou alguns sustos. Sustos eles que poderiam ter sido demitido, dependendo do que acontecesse ali. Então, eu acho que teve. Mas eu uso o exemplo. Eu uso o exemplo do Jorge Jesus. Jorge Jesus foi muito, assim, feliz na escolha dele. Ele teve uma proposta para sair e saiu. Porque não estava... Estava arriscado acontecer com o Jorge Jesus, o mesmo aconteceu com o Vanderlei em 2003. E já estava começando. Jorge Jesus não teria uma campanha parecida? No Carioca já estava sendo já cobrado. Mas voltava da pandemia. Eu vou falar o seguinte. Aí, em 2003 para 2004, o Cruzeiro não conseguiu ter a mesma campanha. O Marcelo também, tirando o Vanderlei, né? O Marcelo foi bicampeão brasileiro. No ano seguinte, foi eliminado de uma Libertadores, foi mandado embora. Eu acho que o Jesus ia cair na mesma situação, cara. Agora, é difícil. É um sentimento meu. Logicamente que poderia começar o ano seguinte e ganhar tudo de novo, passar o rodo da forma como passou em 2019. Mas eu acho que ele saiu no momento certo, tá? E acho que não volta. Eu acho que não volta. Não volta e acho que não é no Flamengo. Eu acho que ele não volta no futebol brasileiro. Nunca mais. Você acha que essa decisão dele de não vir por enquanto é por isso? Mitologia grega. Não volta. Não volta. Mitologia grega. Entendeu? O Aquiles. Que louco. Velho, você vai invadir lá, ó. Você vai invadir Troia. Só que você vai morrer, mas o mundo vai falar de você. O mundo, que nem falamos até hoje, mitologia. Na escola. Se eu sou Jesus, mas. Eu falei igual o Flávio Flávio, mas nunca. Eu não via nem no Brasil mais. Porque esse cara vai ser comentado. Ele, ó, já é bem de vida, tem uma idade. Não voto nunca. E o futebol brasileiro, 5 títulos do Mundial, vai falar desse cara do resto da vida. Eu não fazia mais trabalho nenhum aqui. Só pra entrar pra não história. Não volta. Jesus ou Abel Ferreira? Jorge Jesus no Flamengo ou Abel Ferreira no Palmeiras? Eu acho que os dois
Eu sou mais aqui. Fizeram um trabalho muito, muito bom, né? Mas eu acho que. Eu sou mais um Inter de Porto Alegre. Eu acho que o trabalho do Jorge fica mais marcado por causa do título, principalmente do título brasileiro, né, cara? Então eu acho que. Mas os dois, um trabalho de excelência. Você acha que o Jorge Jesus teve um trabalho melhor no Flamengo do que o Abel Ferreira no Palmeiras? Ah, eu acho difícil fazer essa comparação. Eu acho que te agrada mais? Ah, eu acho que é o seguinte, o Jorge Jesus, no Flamengo, os números são os números melhores, né? Agora, o Abel tá fazendo um baita trabalho no Palmeiras também, né? E acho que vai ficar muito tempo também, mas acho, sentimento, na hora que tiver a primeira proposta boa, eu acho que vai embora também. Que o Abel vai embora. Ah, porque ele já sabe como que funciona, como que é a pressão. O Abel, há pouco tempo, né, teve na corda bamba. Todo mundo sabe disso, né? No confronto lá. O sorte dele foi o André Pereira errar aquele exatamente. Lance, né? Então, isso faz... o Renato Gaúcho tá aí, ele ia pra cá do caralho, é verdade. Da nossa cultura. O quê? Entendeu? Se o Renato Gaúcho ganha, não sai. Vai pro Mundial o Renato, sabia? Esse negócio falou que vai demitir. Mentira, eu conheço o Rio de Janeiro, joguei lá, Fluminense, Flamengo. O Renato ganhou o título, oba, o Renato não ia ser demitido. Tudo isso lá. Não, ganhou, o Renato vai ser demitido. Mentira, fica. E o Abel se perde, se não é o erro do André Pereira, olha como é o trabalho. Se não é o erro do André Pereira, o Abel, a torcida do Palmeiras, não digo nem a diretoria queria manter ele. A Leira, o pessoal. Mas a torcida do Palmeiras organizada não ia deixar o Abel em paz, pô. Não ia deixar, só ver aí antes de ganhar a Libertadores o que estava acontecendo com o Abel, pô. Pra você, quem merece ser o próximo treinador da seleção brasileira? Ah, cara, pô. Ah, treinador do Inter. Eu não sei quem merece, mas eu torço pra ser um treinador brasileiro, pra gente continuar com a nossa jornada aí de títulos. Tem que ser nosso tal, brasileiro. O nome hoje, né, eu te diria. Eu acho que se o Cuca continuasse no Atlético Mineiro, né, eu acho que ele era um grande nome, porque se você for avaliar o histórico do Cuca, né, os clubes que ele trabalha, aí nós vamos falar, ele bota o time jogando bem, é vitorioso, tem título, né, então eu acho que hoje o primeiro nome que vem na cabeça é o Cuca, mas isso muda, né? Muda aqui, o tempo atrás, aí, há 5 meses atrás... todo mundo, né? Era o Renato, né? Mas eu acho que hoje o nome do treinador em alta nossa, mesmo não trabalhando, é o Cuca. Só pra fechar, que ele já tá desesperado pra acabar, que ele tá tomando rapaz, um negocinho tudo dele. Que passa de uma hora então, e 10 horas aqui de bola é chato. Eu já vi, eu olho pro pra lado, você, tá ele aqui assim, ó. Jogado. Tá ele aqui assim, produtor, ó. Ó, sabe por quê? Eu vou falar aqui, ó. Estamos na Jovem Pan, aqui a gente bomba na aqui audiência. Aqui não tem, aqui a gente fala o que não pensa. Não tem mimimi. Então é o seguinte, mimimi é o seguinte, ó. Tudo que passa falando de bola, a não ser um jogo de futebol bem jogado. Dá pra assistir 45, mais intervalo, mais 45. Tudo que passa de uma hora e meia. Por quê? Eu trabalho aqui e gosto, sou ouvinte. Eu gosto de ver os programas. Tudo que passa de uma hora e meia, enche o saco de quem tá do outro lado. Então, pra fechar, você falou do Renato. Tá sendo entrevistado, é verdade, pô. É mentira, professor? É isso aí, Mabetão. Fechou. Não tem mimimi. Falou, capitão. Verdade, tá na hora de fechar. Pô, mas você fica 2 horas e meia, nem... ó. Nem eu fazendo amor com minha mulher há 2 horas e meia. Tem um podcast aí que é sucesso que fica 4 horas velho, de resenha. Nem eu no meu ninho com uma nave dá 2 horas e meia. São 15 minutinhos bem trabalhados e depois 7 horas de sono. Pra fechar que você falou dele, o Renato era muito falado. Inclusive em seleção brasileira, no Grêmio. E eu acho que se comete às vezes injustiças com o Renato. Sem ah, dúvida. Não é treinador. Não é com o Renato, não. Com qualquer treinador brasileiro. Eu acho que o caso do Renato volta ao que a gente falou. É uma máquina de moer treinador, cara. Como que você pode questionar a qualidade do trabalho do Renato? Renato falam que ele não dá treino. Quem dá treino é o auxiliar. Isso, não, agora é pra fulado, cara. Isso é pra fulado. O Renato perdeu pro Atlético Mineiro brasileiro, que é o time que era favorito, e perdeu. Isso são invenções que saem de treinamento quando o cara tá pra cair, todo mundo percebe que tá alguma coisa, aí começa a aparecer as historinhas, cara, tá? Então, não tem que se questionar o trabalho do Renato, cara. Renato é um baita de um treinador. Pra vocês que são treinadores... Ele é um baita treinador mesmo, é um baita porque treinador, muita parte da imprensa fala, é fanfarrão, não é treinador. Nada, cara. E outra, ele se queimou nesse último trabalho ou não? Você achou acho normal? Acho que não. O Renato que ele escolhe o trabalho dele, né, cara? Ele sabe onde ir, né? Ele gosta, né?
Mas o Renato, cara, é um treinador que tem o mercado todo aberto pelo futebol brasileiro. E acho que daqui a pouco volta, faz um outro trabalho no grande clube. Tá aí o Grêmio, eu vi o Zuzum que o Grêmio quer levar de volta, viu? O Mancini foi demitido hoje. Mas acertou com o Roger. Acertou já com o Roger? Pronto, aí, alguma informação. Você achou covardia com o Renato? Eu achei. Achei que passa do ponto. Voltar. Eu acho que não é o Renato, que não é o Rogério Ceni, que não é o treinador que veio lá da Espanha, o Domenech, né? Eu acho que qualquer treinador que assumiu o Flamengo, perdeu uma, perdeu duas. O Rogério Ceni foi muito mais sacaneado que o Renato. Então não é o Renato, cara. Professor, não é o Renato. O Rogério Ceni foi muito mais sacaneado. É o posto. Campeão brasileiro mandado o cara embora. É o posto de treinador do Flamengo hoje. Qualquer um que pegar vai sofrer, né? Só vai parar de sofrer quando Jesus voltar. Aí você acha que o Jesus tem que voltar e não ganhar? Não, pra melhorar as coisas. Não falei isso, que não tem que ganhar. Não, se ele voltar e ganhar tudo de novo, acabou. Mas eu acho que ele não volta. Pô, podcast é isso. Não, não tô falando que ele tem que voltar e a gente torcer contra. Eu acho que ele não volta, mas eu acho que a torcida, essa geração de torcedor do Flamengo, né, de você até garotado de 12, 19, vão ficar com essa ideia do Jesus na cabeça por muitos longos anos aí, e qualquer treinador que pegar, se não chegar a pegar, ganhar, já começa a ter problema no segundo tropeço. Ney, muito obrigado aí pela resenha. O Vampeta tá desesperado. E, ó, hoje foi o recorde por enquanto. É o terceiro episódio do nosso podcast. Foi, ó, hoje teve recorde de audiência aqui em tempo real. E que já vira um costume. Toda segunda-feira, ao vivo, né, Vamp? É, ao vivo. No YouTube da Jovem Pan, a partir de 7h30 da noite, tem os Reis da Resenha. Hoje com o Ney Franco. E, ó, o cara falou tudo o que ele pensa. E a gente admira muito, irmão. Muito obrigado. Obrigado, mano. Prazerão, cara, te encontrar aqui. Vai, Vamp. Faz as honras da casa. Aqui, mora lá no meu prédio, rapaz. Ah, é? São vizinhos. Eu ganhei um dinheirinho, comprei um tijolo, ele também comprou também. A gente, a gente luta, né, professor? Os caras criticam, falam, mas a gente vai lá. Vamos lá. Temos tijolinho no mesmo prédio. Tem que trabalhar, meu irmão. Então, ó, deixa o seu like. E tem mais, todo mundo que vem com nós aqui, professor. Olha assim, filho de Oxóssi com algum falando aqui, ó. Não vai levar 2 meses e já tá empregado de novo. Falou, Betão. É isso, todo mundo que vem aqui ganha dinheiro depois. É, eu pago pensão pra caramba, mas tamo junto. Deixa o seu like, é muito importante pra gente. Se inscreva no canal e segunda-feira que vem tem mais Reis da Resenha, 7h30 da noite, ao vivo. E depois na TV Jovem Pan. Tamo junto, rapaziada. Valeu pela audiência.